pessoal, estou aqui hoje com vocês com essa Hermes 3000 suíça da década de 1960. Foi a máquina que eu utilizei para escrever o meu último romance, Navegação Aérea. Navegação Aérea é um livro que trata sobre um piloto do Exército Brasileiro que foi o primeiro que utilizou aviação numa guerra no Brasil. Foi, na verdade, a revolta do Contestado, né, entre Santa Catarina e Paraná. Então, aqui conta não só a história dos pilotos, mas a história da aviação, porque a gente, quando fala em aviação, pensa que é só Santos Dumont, mas não. Teve Bartolomeu de Gusmão, Augusto Severo, os pilotos do Exército, da Marinha, o próprio Ricardo Kirk aqui, né, que era um tenente do Exército. E exigiu muita pesquisa esse livro aqui. E eu gosto de escrever na máquina porque no computador a gente perde muita atenção ao escrever, porque sempre tem um barulhinho de uma notificação, tem uma rede social que tu vai olhar, tem uma pesquisa que tu resolve fazer no meio do caminho no Google. E aqui não, aqui tu escreve, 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 sem se importar nem com os erros de português, porque não tem aquele sublinhado do Word, né? Então escreve o que vem na tua cabeça e depois pega, revisa e passa para o computador para os ajustes finais, né? Então essa máquina aqui cumpriu o seu papel. Ela foi uma máquina muito boa, uma máquina robusta, com todas as funções dela funcionando. Agora essa máquina eu vou botar à venda ela, porque eu tenho uma outra Triumph aí que eu vou começar a utilizar para meus inscritos. E quem tiver interesse no meu livro, pode procurar na Amazon ou até na editora Uiclap, Gilmar Delvan, Navegação Aérea. Tem outros livros meus lá também. E a máquina estará no Mercado Livre, certo, pessoal? Espero que tenham gostado aí do vídeo. E boa leitura e boa datilografia para todo mundo aí. Um abração.